Programa Imersão. Oferecimento Parisai. No episódio anterior, tivemos a prova de esquenta. Nossos decoradores trabalharam em equipes e sentiram um pouquinho de como será a correria das próximas provas. Foi muita emoção e muita gratidão a Deus, né? Porque a gente está tentando dar o nosso melhor aqui dentro. Foi uma prova bem corrida, mas foi muito bom para esquentar. Dividimos a equipe em três partes e cada pessoa fez o seu serviço. Ficamos uma harmonia muito boa no grupo e eu acredito que o trabalho foi finalizado com maestria, sim. Eu só pensava na eliminação, sabia que eu tinha dado o meu melhor, mas a tensão tomou conta. Quando Felipe começou a anunciar quem seria eliminado, a tensão foi ainda maior. Naquele momento que ele disse que não haveria eliminados, foi um alívio tão grande que a gente só pôde se abraçar, agradecer e ter a certeza de que hoje recomeçaria tudo com força total. Mais um dia na fazenda e os nossos decoradores não param de aprender. Dessa vez, eles estão recebendo uma aula exclusiva sobre estrutura de painel com Ezequiel, da Amora Chantilly. A estrutura que hoje foi apresentada é uma estrutura super versátil. Então temos as duas opções, né? A praticidade de utilizar com o grampo, que no meu caso seria bem mais fácil, né? E tem a opção com a fita também. Então nesse caso é uma estrutura que assim é super prática para montagem, para transportar e sim montar, né? Então isso facilita muito tanto para nós no transporte quanto no processo de montagem. Eles também tiveram uma super aula sobre balões, preparada exclusivamente para o Imersão. Eu acho que a gente, quando quer um trabalho que a mãe se surpreenda, a gente tem que se qualificar, né? A gente tem que ir atrás de conhecimento, a gente tem que buscar aquilo que o cliente deseja, o que você deseja para a sua empresa. Não existe técnica errada, não existe certo e errado. Existe aquilo que você se adapta e você entrega o que você deseja para o cliente. A dedicação, a persistência é o que faz a gente chegar lá. E é isso, vocês fizeram por merecer, por estarem aqui. E eu tenho certeza que daqui para frente a vida de vocês vai mudar muito. Se tem uma pessoa que se emocionou ao receber a mala do Imersão, foi o Daniel Elias. Sabe quando você tem um artista que você gosta, que você gostaria de conhecer, que você acha que nunca na vida tu vai ter a possibilidade de encontrar? Quando eu saí lá fora, eu falei, meu, não é possível que eles estão aqui. Eu fui naquela, vou ver se tá, né? Eu vou ver se tá. Aí eu vi vocês aqui, cara, que sentimento. Muito parecido com o nascimento de um filho. Sabe, é muito parecido com uma grande vitória nossa. É surreal. É surreal. Obrigado! Eu não acredito, gente! Eu sou o Daniel Elias e eu estou no Imersão. O que eu estou vivendo aqui é um processo de superação, no sentido mesmo, antes mesmo de eu começar a trabalhar com decorações. Na verdade, vem aí ter uma longa história, uma trajetória de vida
né, envolvida na realização desse grande sonho. Então, a imersão faz parte disso, faz parte de todo esse processo de superação. Amar o que se faz é essencial para o sucesso. E esse é o Fábio Sarmento, o papai faz festa. Fábio, conta para nós a sua história. A decoração de festa para mim é uma realização tanto pessoal quanto profissional. Através dela eu consegui sair de uma depressão. Tive um trauma profissional no passado, no qual eu carreguei durante anos aí da minha vida. E junto com a decoração, o apoio da minha família também, para que eu seguisse em frente essa minha paixão pela decoração, eu consegui me realizar. Parabéns! Meu Deus, obrigado! Eu sou o Fábio, do Papai Faz Festa, e estou no Imersão. Gente, essa é a Salete, a nossa vovó do Imersão. Olha essa mulher, mas eu não vou contar nada pra vocês, vou deixar que ela mesma conta. Quando eu chegava numa festa de aniversário, que eu via aquelas decorações lindas, eu me imaginava fazendo esse trabalho. E eu sempre sonhei em trabalhar com festa infantil. A mãezinha, quando engravida, ela já fica pensando no primeiro mês, até o primeiro aninho do filho. E quando vai celebrar o primeiro aninho, é uma emoção que não tem explicação. Então, o decorador de festa, ele participa dos sonhos das mães. Você está no Imersão! Eu vou ser a vovó do Imersão e vocês que me aguardem. Gente, essa aí é a Vivi. É o que chamamos de decoradora raiz. Ela vem lá de Garaçu do Tietê, São Paulo. Eu amo muito o que eu faço. Eu falo assim que eu sou igual o Sazon, faço com amor, né? Então tudo que é feito com amor, as pessoas reconhecem sua dedicação, seu amor, seu carisma pelo aquilo que você faz. Eu falo assim, meu Deus, se tiver que ser meu, vai vir, vai ser, sabe? Eu sempre falava isso, se tiver que ser meu, vai vir. Então quando as pessoas perguntavam, ah, e a mala, vai vir? Eu falava assim, gente, é Deus. Então assim, se tiver que ser minha, ela vai ser, ela vai vir. Não tem como descrever essa emoção, é muito forte, é maior do que a gente imagina. Entrar no Imersão era transformar mesmo a minha vida, sabe? Ganhar toda essa experiência de aprendizado, conhecimento, sabe? Eu tenho sede de conhecimento, eu tenho vontade de conhecer, de aprender. Eu sou Vivi Midi e eu estou no Imersão. Não é só um bolinho, é a decoração da sua festa. Se surpreenda com a qualidade dos kits Festa Happy Day. Agora sua única preocupação será se divertir. Happy Day Festas, seu momento feliz. Está difícil de controlar o seu negócio? Alugando peças em duplicidade, tarefas repetitivas e ainda tenta controlar tudo em planilhas? Chegou a solução! MS Locações, o sistema para loja de locações e decoradores que vai transformar a gestão do seu negócio. Acesse agora mesmo MS Locações. Olá, decoradores! Sejam bem-vindos à segunda prova do Imersão!
Gente, essa prova hoje é em dupla, hein? Dupla de dois, não de trio, hein? Não quero essa pergunta aqui. E hoje os nossos jurados são Tabitha Sintra, Amora Chantilly e Tino Scott. Tino Scott é reconhecido nacionalmente e internacionalmente por seus projetos criativos e exclusivos. Atuando como decorador de festas infantis há 10 anos, nosso jurado é capa de um conceituado livro do segmento de festas infantis. Também ministra cursos, workshops e palestras em grandes eventos do setor. Tabitha Sintra é referência em decoração de festas infantis, sendo considerada uma das decoradoras que mais inspira no mercado festeiro. Tabitha também é reconhecida internacionalmente pelo Pocket Car, a festa no carrinho que viralizou e inspirou vários decoradores ao redor do mundo todo. O casal Ezequiel e Juliana, a Amora Chantilly, é reconhecida no mercado de festas infantis quando o assunto é festa temática. A Amora Chantilly vem destacando-se no desenvolvimento de métodos e acessórios que facilitam o processo de montagem na decoração de festas. E para dar aquela ajudinha esperta para vocês, a Dica Imersão de hoje é com um convidado para lá de especial, Vinícius Iodo da Viro Festa. Vinícius Iodo iniciou sua carreira com organização e assessoria em eventos. Logo, transformou a decoração de festas, que era uma paixão, em profissão. Formado em tecnólogo em eventos, se destaca como decorador de grandes eventos pela Virofesta. Também ministra palestras sobre empreendedorismo para profissionais do setor de festas. Ô Vini, conta pra nós qual é a dica imersão para os nossos decoradores de hoje. Pessoal, a dica de hoje ela é muito importante. É importante que vocês tenham estratégia. E essa estratégia, ela está alinhada ao quê? Ao tempo com que vocês vão trabalhar, às peças com que vocês vão receber e o tema que vocês também trabalharão. Então, tenham bom senso. Vocês alinhando essas três dicas, vocês vão arrasar no projeto de hoje. Vini, e eu soube que você trouxe uma novidade para nós. Conta Sim. aí qual é essa novidade. Pessoal, essa prova ela é muito especial. Porque as duas duplas que mais se destacarem ganharão a estrela dourada. Como assim, Vinícius? Que estrela dourada é essa? Olha, eu só posso dizer que ela é muito importante. E nessa etapa de prova, ela vai fazer toda a diferença para a evolução de vocês no programa. Gente, mas que mistério! Que estrela dourada é essa que eu não tô sabendo? Ai, muito mistério, né, Vini? Fala muito, aí, meu coração muito. Já tá acelerado por essa prova. Bom, mas vamos ao que interessa. Chegou a hora da prova. Primeiro, nós vamos dividir todo mundo em dupla através de cores. E cada cor corresponde a um tema. Formadas, jurados apostos, e eles vão estar de olho no trabalho de cada um de vocês. E rolou nos bastidores que era 45 minutos de prova, mas na verdade é 1 hora e 20! Eu acho que tá muito fácil, Fê. Eu também, né? 1 hora e 20 precisa falar com o diretor, sabe por quê? São duplas. Exato. E no episódio anterior foi 1 hora e 10 e eles estavam em 6, projetos muito maiores. Vamos ver se tira uns 10 minutinhos acho melhor, aí? Acho melhor, viu? E aí, Daniel, mantém 1 hora e 20? Uma diretor hora aprovou. Fazer 1 hora e 20. É isso. Todo mundo pronto para começar? Sim! 3, 2, 1, valeu! Ai, meu Deus. Vamos fazer de tudo um pouco pra dar tudo certo. Eu vi que tá tendo uma dificuldade na montagem da estrutura meia-lua aqui, tá? Mas é só parar, pensar, olhar certinho as peças que vocês vão conseguir, tá bom? É a experiência, né? Então a gente tá vivendo na prática cada coisa que a gente tá passando. Então tem que aproveitar cada momento mesmo, a gente tá aqui pra isso. Tá, amigo? Parafuso pra trás. Não, amigo, não tem essa. Olha o projeto. Tem um em cima. Não domino, mas a gente aprende.
depende. E Edson, é uma orelha só, hein, gente? Só tem uma orelha no projeto. Olha o projeto. Eu fico um pouco preocupado com essa dupla porque eles têm temperamentos muito diferentes, o Matheus e a Claudinha. O Matheus é muito agitado e a Cláudia é tranquila, então eu tenho um pouco de medo dessa conexão aí dos dois, mas vamos ver o que vai acontecer. A gente vai levar essa estrela! Eu quero essa estrela. Colocar aqui, que nem o xerife. Nós vamos ter que botar blackout. Uma escada. Corre pegar uma escada. Quer que eu pegue aqui, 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 ó. Eu pego. Pode deixar aqui. Mas a gente está se esforçando. A gente está lutando contra o tempo. Quem que vai levar essa estrela hoje, Silvinha? Ah, isso aí. Nós vamos levar. Meu Deus! E aí, Eduardo, tá arrasando aí no arranjo? Tô tentando. Tá tentando? Tô dando o melhor de mim. Permanece, troca o azul pro claro. O laranja permanece, troca o azul pro claro. Tem que vir com um monte de peças na mão para poder agilizar um tiquinho. Tá, alcançando. Faltam 20 minutos pra vocês finalizarem a mesa. Está difícil de controlar o seu negócio? Alugando peças em duplicidade, tarefas repetitivas e ainda tenta controlar tudo em planilhas? Chegou a solução! MS Locações, o sistema para loja de locações e decoradores que vai transformar a gestão do seu negócio. Acesse agora mesmo MS Locações. É só um bolinho, é a decoração da sua festa. Se surpreenda com a qualidade dos kits Festa Happy Day. Agora sua única preocupação será se divertir. Happy Day Festas, seu momento feliz.
correria total. Tô engrossando meu balão aqui por cima que tá mais fácil, que aí tá bem apertadinho. Correria total, últimos detalhes, últimos minutos, mas vai dar certo. Forminha amarela na bandeja amarela, forminha azul na bandeja azul. Porque tá complicando o bolo. Dá essa aí, tira essa forminha daí, tira a forminha daí. Tira a forminha, põe aqui a forminha. Não, mas daí é muita coisa. Aí. Não, amiga, aí, assim. Põe a forminha aqui, ó. Tá. Pronto. Thank you.
pessoal, chegou a hora dos jurados falarem a avaliação deles de cada mesa de vocês. Vamos iniciar a nossa avaliação com a dupla Daniel e Fábio. Escolheram muito bem a mobília, souberam posicionar. Claro que, com relação ao bolo, eu achei que ele ficou um pouquinho em cima da identidade visual. Eles poderiam descentralizar um pouquinho para deixar que as imagens ficassem mais evidentes. Mas, no geral, eles foram bem. Pontuo uma coisa linda do trabalho de vocês, que foi os balões orgânicos. Eles estavam lindos, bem desconstruído, bem volumoso. Trouxe um destaque e trouxe um profissionalismo para a decoração. Mas deixou a desejar nos arranjos florais. Matheus e Cláudia, o resultado em geral ele foi bem satisfatório. A gente ficou muito contente com o que vocês entregaram. Alguns destaques positivos do cenário de vocês foram os balões. Vocês souberam pontuar a paleta de cores, inclusive trabalharam com alguns destaques, com algumas cores mais vibrantes. A gente gostou muito desses pontos. Porém, a gente avaliou também a questão dos arranjos florais, que ainda precisam ser aprimorados. Nós precisamos nos atentar com o profissionalismo com que nós entregamos todos os elementos de cada produção. Então, os arranjos florais deixaram um pouco a desejar. E alguns posicionamentos de peças, de elementos decorativos também, que estavam sobre o chão, que talvez poderiam estar sobre a mesa, e alguns detalhes de posicionamento de peças sobre a mesa. Mas, de uma forma geral, vocês foram muito bem. Parabéns. Agora vamos avaliar a dupla Salete e Silvia. A parte floral, que é uma parte muito importante desse tema, elas poderiam ter abusado mais, colocar folhagens em locais pontuais de tronquinhos. Essa parte das flores que ficaram na mala poderiam ser substituídas por folhagem, com as flores dentro da paleta da festa, ficaria mais impactante a decoração. O jarro aqui do lado direito poderia estar em outro posicionamento, porque está escondendo um pouco a figura, que é muito importante, que é um elemento da decoração. Mas, no mais, elas souberam trabalhar muito bem o tema. Lorena e Andréia, o grande destaque da decoração de vocês foi a maestria de vocês na utilização da paleta de cores dentro do projeto. Vocês conseguiram continuar com a leveza, com a harmonia entre as cores em todos os elementos do cenário. Alguns pontos que precisariam ser melhorados na produção de vocês. Os balões, tanto na execução como na exploração deles. E em relação ao posicionamento dos apliques também no cenário, alguns apliques que seriam elementos, talvez a cereja do bolo do cenário, eles foram colocados em segundo plano. Vivi e Pri, vocês executaram perfeitamente bem toda a sintonia das cores, dos elementos decorativos. O arranjo estava perfeito, lindo. Mas poderia ter usado mais flores, vim com as flores na coroa, vim com flores no chão, nos detalhes. De Edson e Eduardo, nós amamos, tá, a decoração de vocês, tecido super bem esticado, o chão bem esticadinho. Eu sempre falo que o tecido bem tensionado mostra profissionalismo, tá? E a gente gostou muito. Algo que eu falei para vocês sobre aquele caminho de flores, que talvez nós não usaríamos, mas depende muito do perfil do decorador, tá? Algum posicionamento na mesa de alguns personalizados que estavam um pouquinho fora, mas fora isso, tudo ok, a gente amou. Parabéns, viu? Liedson e Eduardo, dá um passinho para frente, tá? Eu falei um pouquinho sobre o projeto de vocês, amei muito, gostei muito da parte de tensionamento de estrutura, de tecido, posicionamento das peças, do chão, tá? Então vocês ganharam a estrela dourada. Essa dupla apresentou um projeto lindíssimo, um passo à frente, Daniel e Fábio. Vocês receberam a estrela dourada. Bom, no programa de hoje, nós tivemos duas duplas que se destacaram. E por isso, elas conquistaram essa famosa estrela dourada. E por isso, nós queremos falar para vocês o que significa a estrela dourada. A estrela dourada, ela significa... Tan, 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 tan. Ai, meu Deus, Vini! A imunidade de vocês! E como todo jogo, a imunidade tem prazo de validade. Ela só vale na próxima prova. E aí, jurados, como assim? Não teremos eliminação hoje?
Ô, Silvia, foram 2 dias de muito aprendizado, tá? Foi uma imersão mesmo, que a gente passou muitas coisas para vocês, tá? Tanto cada jurado que está aqui passou o ponto de vista deles, explicou para vocês mudanças que vocês têm que ter, tá? Então, a partir da próxima prova, começam as eliminações, tá? Então, vou ficar atento, hoje não vai ter. E eu quero parabenizar as duas duplas vencedoras e também as demais que fizeram um trabalho excelente. O que determinou foi alguns detalhes, então parabéns a todos vocês e a gente se vê na próxima prova. E no próximo episódio, a correria aumenta e o clima é de tensão. Quem vai ter que deixar o programa? Não perca o 4º episódio do Imersão. Programa Imersão. Oferecimento? Pare e sai.